Beleza, cara. Ó, e aqui deu certinho, porque senhoras e senhores com... Oh! Sharks versus Bravos, Bravos versus Sharks, estamos aí, né? A grande final, velho. A grande final. Deixa eu colar no teste também, que eu nem colei, velho. Nossa senhora, velho. Né? Deixa eu colar, deixa eu mudar o título também. Bravos versus Sharks, Sharks versus Bravos. E, e pô, deu certinho, né? É a grande final. Já vou apresentar aqui, né? Então, ó, as apostas continuam abertas. É uma melhor de cinco. A ah, Bravos vem de Léo Monster, Wod, Turtle, Danoco e Jota. É... E a Sharks, que é a nova representante do Brasil no Major, vem de Lucão, Punk, JNT, Realzinho Zevice. É... Brasil! Brasil! Então, melhor de 5, já está 1x0 para o time da Bravos, né? Já está 1x0 para time da Bravos. E a Sharks tem que ganhar 3, enquanto a Bravos tem que ganhar apenas 2, né? Melhor de 5 mapas, começando agora, senhoras e senhores, né? Vai ser promete, cara. Aqui a, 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 a Sharks ela tem eu é tendão de de Aquiles, né, velho? A Sharks ela tem muita dificuldade com a Bravo, sério. Estou eu avisar aqui. Ah, grande final, velho. Grande final. Eu tenho os Pixie Bans. Eu vou trazer para vocês também, né? É... Ó. Sharks baniu Overpass. A Bravos baniu Mirage. Sharks picou Vertigo. Bravos picou Dust 2. Sharks picou Anciente. Bravos picou Inferno e sobrou Nuke. Então é Vertigo D2 Anciente, Inferno e Nuke. Esses são os picks que estão aí, então, pra essa grande final. Em até 5 mapas, velho. Em até 5 mapas. Eu já tô testando, daqui a pouco. Michel deve estar tá colando aí também. Né? Ele vai tá com a gente aí nessa grande final e aí os dois jogos que os dois jogos que a gente tem para para MD5 para MD3 os dois jogos da Winner um da Winner e um da Lauer, vai ser o da God Sente e Fúria no canal da Nazinha e Pen versus Extra Assault quem perder tá fora no canal do Liminha beleza Beleza? Fala! Salve! Salve. Que dia, hein, velho? Caramba! Que C dia. Você ficou paco a Signers? Eu tava vendo sua live ontem, acho que você zicou falando que a Signers era o melhor time do mundo, né? O trem passou e descarrilhou, Gal. Cara, eu vi esse trem passar, viu, velho? Quando você falou isso daí, eu fiquei achando. Porque eu, eu comentei assim na minha cabeça comigo mesmo. Eu falei, hoje de manhã eu falei assim, cara, existe um mundo muito louco que os caras classificam em primeiro. E existe um mundo muito louco que os caras nem classifica, velho. E a vida é louca, né? O problema é que eu tava nesse trem aí na hora que descarrelhou, velho. A vida é muito louca, velho. E aí, de repente, cinco espanholzinhos pega o segundo lugar, né, velho? Tomando coquinha, né, velho? Tomando coquinha, velho. Ah, cara, o CS ele é muito louco, velho. Por isso que eu falo, tem que ser MD1, Michel. Tem que ser MD1, velho. Tem que ser MD1, velho. MD1 é gostoso de assistir, velho. Cara, mas tem que ser, Michel. Tem que ser, velho, tem que acabar, a farra da MD3 tem que acabar, velho. Na fase de, de grupo, você diz, né? Em tudo, velho. Em tudo, melhor de um, total, total, que nem era antigamente, Wiener e Lauer, Pod Lauer? Cara, ó, eu acho que assim, a MD3, ela tem que ser em playoff. Sim. Em playoff, uma MD3zinha humilde. Por exemplo, playoff não tem que ter Wiener e Lauer, beleza? É fa... com o melhor de três. Com melhor de três. Mas no grupo, MD1, velho. Esses grupos de melhor de, de, de três, eu também tenho um tchan um, um com isso. É... Velho. É, é. É um rolê, é um rolê, é um rolê covarde, é, velho. É A MD3, também... ela é covarde, Michel. Vai por mim, velho. A MD3, ela é um rolê covarde, velho. Eu vi o clipe que você tava falando ali, tá ligado? Ela é covarde, Você acha que velho. não chegou o clipe em mim? Ela o meu, é... A minha pesada na melhor de um no NA é uma pesada que, tipo assim, você acha que eu não tô com você? Você acha que eu não quero? Ela... Uma então... melhor... Você acha que eu não quero uma melhor então... de um de 00 Zero Zero Nation e Astralis? Então... Eu quero! Então... O problema, o problema é quando é, é nós contra nós. Nós contra nós. Nossa. É melhor sair o melhor para jogar melhor de um contra os caras. Mas entendeu? aí é que tá, Michel. Nós contra nós é aqui no SA e os caras tá dando uma melhor de cinco para nós contra nós, cara. Você tá vendo? O nós contra nós tá aqui, velho. Olha o formato que os caras deram para nós aqui, ó. E nós nem conseguiu chegar no MD5, os dois melhor, teoricamente, Michel. Olha que lambança, cara. O Bravos é real, mas eu tô torcendo pro Sharks porque eu quero campeão no Major. Olha que lambança, cara. Se não cara. ser campeão, vai, vai ser estranho, né? vai? Não, então, olha que lambança, cara. Mano, vai ser muito estranho. Tá um percebendo? Deu 3RMR então, tá no Major. Tá velho. percebendo que lambança, cara? Não, lambança total. Total, cara, total. Os caras, velho. O cara deu mau formato falando assim: ó, os caras só tem uma vaga, vamos garantir, vamos garantir. Que porra, velho, vamos garantir pros caras lá, tá ligado, velho? Existe um mundo que, tipo, os caras que dê a garantida e o campeão numa MD5 é o cara que nem vai pro Major, cara. Isso é Brasil, velho. Isso é. é Brasil. Isso é Brasil. É. Isso é Brasil, velho. Não é? Tem coisa mais Brasil que isso, velho? É uma, é, é uma loucura, concorda, cara. Né? É uma loucura, cara. É uma loucura, velho. É uma loucura. O Bravos ganhou. Tipo assim, ó. Oh, hoje, existe um mundo que o Bravos ganha. Aí o Bravos ganha os dois últimos RMR. O Mi que teoricamente é o time que o mundo conhece, tá fora e quem vai é o Sharks. Que não tipo, ganhou nenhuma. Que não ganhou nenhuma. Do tipo assim, o cara vai olhar e falar: ué, o que, que aconteceu na América do Sul? O, o Mi não vai? Não. Quem ganhou? O Bravos. Ah, beleza. E é o Bravos que vai? Não. Quem vai é o Sharks. Esse sistema, velho, Mano, não será repetido nunca mais, isso eu tenho certeza, velho, foi cara, uma bagunça total isso aí. não velho. é? Tipo, velho... Bagunça total. <laughs> é, vai ser, velho, 3x2, porém, a Sharks luta aqui com, com, né, dentes de tubarões pra, velho, garantir o seu lugar ao sol, e tem uma MD5 para, não é? Pois, sim, sim. não é? Pô, pode também, pode nada, né? Pode chegar e falar, pô, a Sharks chegou, pô, tô torcendo aqui pra que. Ah, Sharks, velho, eu já sou Sharks, velho. Eu já, já estou, já sou Sharks, Michel. Sharks tá, tá no meio né? Sharks tá no Major, velho. Eu... que vier pro bem do Sharks aí, pode ser bem no futuro, né, velho? Eu, eu já tô. Putz, deu, deu vermelho, mas daqui a pouco, ó, daqui a pouco acende verde de novo. Calma. Bota o 720. Dessa, dessa bota o 720. Com, se estiver travando muito, daqui a pouco volta. Eu tenho tá os com mapas. Tá de quatro mapas aqui. Tá, quatro mapinhas? Ó, é, quatro mapas. vou te trazer os mapas, ó. É Bravos Picou Vertigo. Quer dizer, Sharks Picou Vertigo. Bravos Dust 2. Sharks Picou Anciente. Bravos Inferno. Sobrou manuquizinha. Certo. Gostosinho, né? Tá a FIFA vai uma Dust 2, velho. Vai ser, né? Cara, e uma pancadaria, né, velho? O sistema aí, porque hoje o assunto, né? O, o, a Europa, pô, né, ó, G2, NiP, Vitality, Astralis, Heroic classicou, velho. Né? E aí sobrou oito times para seis vagas. Vai rodar um grandão, velho. Fez, Fez já praticamente tá fora. É, né? Fez tem que ficar. Vai ter um mini campeonato é. do nono ao décimo segundo. Se o Fez não ganhar, tá fora. E não, é, e não tem carteiro. Sobrou eles pra disputar com o OG, Heroic e Movistar Riders. É. Não, a Movistar Riders não. A Movistar Riders ela classificou playoff, playoff. A Movistar Riders ela vai do primeiro ah, não, ao oitavo. Foi Heroic, foi Heroic. É. é? no grupo foi Heroic. Big, nossa, é o Big, meu big, Deus. É, do céu. vai ser. Pancada, velho. Pancada. Eu, é, major sem MBR, Major sem Cold, Major sem Fanatic, Major provavelmente sem, sem phase. phase. Aí o cara vem pra mim e veio falar que, nossa, esse Major tá miado. Major é Major. Major é, é Major. Phase. Não, não Major é Major. Major é menos Major. Major é Major. Não, Major, não, esse Major não tá miado, não, cara. Esse Major não tá miado. Isso aí não, não cara. É velho, esse major não tá miado, velho. Muito pelo contrário, velho. Um major da Nova Esperança. Sabe qual, ó? Poderia ter todos esses times que você falou. Se não tivesse a Astralis, seria um major miado. Eu vou falar que eu tô assistindo Prepare-se pro quinto major da Astralis. Não é? Prepara. Prepara, Só prepara. Prepara, Só prepara, prepara. É, muito, é muito, cara. É muito muito. muito Eles tiram o, o device, mas tem o Luck, que tem. é o velho O, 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 device o novo dois device. Dois, dois o novo device, né? É muito fundamento, é muita decisão é. correta, velho. O nosso Sinners nem viu a cor, velho. Cara. Então, mas é, é, é aí que eu te falo, velho. É, é, é isso que, por exemplo, a Astralis, a Astralis, é, é essa que é a merda, cara. Que é, ela não é. É, não é duro, velho. 4x3, eu não sei o que falar das Astralis. É um gente. jogo muito correto, é, é muita decisão adulta. O que o menino, tem cheiro de leite ainda, mano. E, porra, é só guarda-arma. É só ajuda o amigo. É só é só compra defuse. Ele sempre tem defuse, Gal. É duro, velho. Eu te entendo. Porque você vê, a MD1 não é dura com eles, tá ligado? Não é? Mano, vou te falar. Do que eu assisti aqui, nave, Vitality e Astralis, eu acho que o Major fica por aí, velho. Não é? Você não. tá ligado que tipo não, assim, que não, calma o backup, aí. E os brasileiros? Né? E os brasileiros? E os brasileiros? brasileiro vai jogar é então, bom. É, então, eu, eu acho que, cara, mano, vamos sonhar, velho. A gente tem que sonhar nos brasileiros, velho. Sonhar o sonho todo dia, Gal. O difícil é que raramente realiza aí. Mas não pode parar de sonhar, né? Tem que sonhar, velho. Zev. Um cara. Um... Que isso? Garam um Round na padrão, paradinho. Vou te falar um time que estará no nosso redondo, viu, Gal? Quem? Copenhagen Flames. Então, o Copenhagen Marissa, Flames, eu, eu fui, muito. eu fui chamado aquele papo, né? Corre que o velhão tá vindo, maluco, maluco. O Nicodocus, uhum. o filósofo Nicodocus, é a nova Gambit. É a nova Gambit. Quando a, a Gambit, a Gambit, ela, ela se tornou Nutella. E depois da nutelada da Gambit, a Copenhagen Flames tá jogando todo que esse é esses campeonatos, cara. Tudo desses campeonato aí, nada a ver. Tá jogando tudo. É um adversário duro. Os caras não tem tempo ruim. E tá jogando. Nicodocos, velho. Cê... Não é? é? que você não viu o Gal. Então. O novo XY foda-se tem o um nome. O nome dele é Jab. Jab the Killer. <laughs> é isso mesmo, mano. É... Jabi, ele é muito forte, velho. E é lã, tá? É lã, tudo é lã. Mas também, mano, na é real, que esse Major, você vai falar que é miado, é o contrário. Esse Major é o maior Major de todos os tempos. É o, é, é o Major que parou de ter Major e agora voltou, velho. Cara, esse é o maior Major de todos os tempos. É o Major com a maior premiação da história: 2 milhões, não é? De dólar? Nem viva, É muito milhão. É, é muito milhão. Vai ser o mês de maior premiação, tudo, velho. Agora, sabe, eu acho que dá fazer um bem bolado certinho. Dá para sonhar com algum brasileiro saindo Legends dessa brincadeira. Playoffzinho tem que ser. Playoffzinho. Ah, claro. Playoffzinho, eu tô sonhando legal. Legal. para título, eu acho que tá difícil, viu, velho? mas aí pode até entrar o playoff melhor de um, legal. Né, é. Será que ainda tem tempo de botar melhor de um aí nesse playoff? É velho. É, que, é que aí o playoff, playoff, mano, aí o melhor de três dá, velho. Mas tem que ser, mas tem que ser o playoff o, sem winner e lauer, tá ligado? Porque aí... O, ah, a, mas nunca teve de lado mesmo Major. É, porque aí a covardia que tem... Aí começou os campeonatos que faz playoff, winner e lauer Aí eu acho que é uma covardia também, entendeu? Não, isso é coisa de, de era online. É. Major na lã, perdeu é um abraço. Você Pô. nunca teve lauer em, em playoff de Major? Não teve, né? Tanto que, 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 a, que o, o pequenos lá que a gente faz é, é diretão. Tem que acertar o playoff inteiro, lembra? Uhum. Ó, oh, vou fechar as apostas agora porque a MD5 eu segurei um pouquinho mais. Tô fechando agora. Dá para sonhar com sempre, dá pra sonhar com muita coisa. O problema também é o seguinte, velho: sabe uma coisa que a gente tem que ter? Estrela, velho. Por quê? Estrela. O chaveamento pode ser muito duro e o chaveamento pode ser uma maravilha, saca? Quem, não, quem não lembra do ano passado do ano retrasado, na verdade, né? De, nave, de Astralis e Liquid na, na primeira. É, na, então. na quartas. Sendo que, na verdade, eram os dois melhores times da época. Então. Tá ligado? Não, e pô. um Avangar que papou um Renegades numa. Mano, o Avangar ganhou do Renegades na semifinal do Major, saca? É complicado, velho. Mas teve também um Major que a gente papou um Renegades, lembra? Numas quartas, que foi daorinha, né? E pegou umas trales na Semi. Nossa, foi acho que um... um nossa, um, um Major mais legal, velho. Foi acho que um dos últimos Majors que a gente chegou na Semi. Catou Vices. É... Vices? Foi em 2018. Eu lembro desse playoff, eu lembro desse playoff. É, Teve 2019. uma trem nesse playoff, se não me engano. Foi, velho. Que a gente... Peraí, eu vou no, no banheiro rapidinho, peraí. Vou oh, ficar à vontade, meu amigo. Foi catovices mesmo, eu acho. E aí depois perdeu pro Astralis na Semi e achou ruim, né? Ficou putaço. Meu Deus, esse time do MBR não dá mais. Foi esse aí, né? Agora tá aí, velho. Doação. Agora essa partida pausada melhor de 5 é duro, hein, velho? Aí ah, o Zé, velho? ele até já queimou o amigo. E você nem viu, ele já tem 10 frags já, velho. Cassina continua, mano. O Gal foi ter um momento. Não, não, é. eu voltei já. aí, ó, ah, o cara tá disparando aqui, velho. Nada, nada. 5x4. Cara, pro bem dessa MD5, seria importante a Sharks ganhar o primeiro mapa. Senão a zeda pra Sharks, velho. Se a Sharks não ganhar o primeiro mapa, eu acho que dá uma azedada, não dá? É, e a pique deles nessa né, vertigo ainda. Né? É. Dá uma azedada. Esse mapa aqui é pick deles. O primeiro mapa, né? Primeiro. Deixa eu confirmar. Mano, eu. É, Sharks picou vertigo. Eu tava. Levantando uma possibilidade aqui. Eu. Ó, oh, só pra deixar claro, não é meme, tá? Não é meme. Tô falando na boa na boa. Mano, dá pro Cold jogar esse Major ainda, mano. Dá, velho. Porque se tiver algum time que vai fazer ponto com gordura de, ponto, de poder perder ponto, dá pra chamar ele, velho. Eu se falei, quiser, eu, né? Eu falei, velho, que existe um mundo que ainda tem a time que tem a gordura o suficiente e que, que, né, que acha interessante ter ele no time, velho. Eu falei que ainda dá, velho. Isso vai acontecer? A gente não sabe. Só que a gente já tá falando que matematicamente tem como, velho. Matematicamente tem como. Principalmente, eu acho que no NA, né? Porque... É, o FURIA é um time que pode se classificar com uma gordurinha boa, né? É. Se eles passarem pros playoffs e irem embora aí... O difícil é que não tem nem como nem pensar nada disso, é né? porque todos os times do NA no momento estão em choque. Em choque, em choque. Tá todo mundo em choque. Cara, e, e ainda mais olhando o rolê, o rolê da Europa, né? Cara, é, é aquele é, vai ser a loucura, velho, vai ser a loucura. que vai pegar fogo, vai pegar fogo velho. é porque é um grupo isso, né? é, é, são, é igual a Europa só que em vez de quatro grupos são dois dois grupos com seis times dois passam para o playoff e dois passam para uma disputa de quinto e sexto lugar e pode ser uma vaga apenas até o, o quinto lugar pontua o quinto lugar pode ser uma vaga, dependendo de quem pontuar então, se você não classificar entre o primeiro, o segundo do grupo ou o terceiro, acabou a sua chance. Dependendo de quem você tomou a derrota, acabou a sua chance. Hum, Cada derrota é, uma, é um hippie. Então, vai pegar fogo, velho. Vai pegar fogo. Vai ser. Talvez velho. o melhor entretenimento do, do Counter-Strike dos últimos anos. É? Já. Olha. Eu tô no hype total. Eu não acho que. Ne... Eu acho que no NA nenhum time vai fazer 5-0. Ah, eu acho que existe o um mundo do 5-0, viu, velho? Eu posso estar tá zicando, ó. Ó, Os grupos são, né? Liquid, Bad News, Bar, Astra, Salt, Pen, Extremo e Ataque. Eu acho que a, a Liquid tem tudo pra meter o 5-0, tá ligado? Eu Dá acho pra fazer. É, a Liquid, ela tá num grupo onde talvez ela tenha até a obrigação moral do 5x0, velho. Porque ela, ela tem uma. Né, ela tá num, num, num patamar um pouco diferente eu... da rapaziada, velho. Né? Você tá confiante disso? Cara, eu tô confiante. Mano, eu, eu tô, com... mano, que, eu tô mano... tão em choque dessas melhores de que eu tô com medo do Liquid não classificar primeiro. Não, velho, cara, eu não. Eu, não... Eu, eu acho que a rapaziada. Sabe por quê? Que é o seguinte, ó, vamos lá. É, qual, aonde que, tá o, onde que mora o problema da Liquid? O problema da Liquid ela tá num grupo que ela tem Bad News Bears, Extra Salt, Extremo e Ataque e PEN. A PEN eu acho que é o fator brasileiro que o Fallen vai dar uma tranquilizada na galera. E os outros são quatro times com mescla meio que NA americana, não? é? É, é. Ataque, que tem um pessoal lá que não, é o, o Man ataque of the é se se é África do Sul, né? Extremo é Austrália. Extremo é Austrália, mas é o pessoal lá meio que DNA que joga lá. Aí você tem o Extra Assault, o Bad News Bad. Mas o que que eu quero dizer? Eu acho que a Liquid, tipo o Elige, o Green, o Steel e o NaFly, eles têm na mente deles que eles não perdem pra esses caras, mas nem fudendo. Eu acho que eles têm um mindset. Que às vezes, tipo, eles jogando contra uma Fúria, contra uma Godcent, contra uma 00 neste saca, velho? Eu acho que eles, quando eles pegam esses times de é. lá, do cenário deles, eles, eles entram durão contra esses cara tá ligado? Não, sim a, a vantagem psicológica é, é muito grande pra eles. Só que aí que tá, basta perder uma. Não, eu basta perder uma. Mas, cara, eu acho que eles estão em casa contra esses cara velho. Várias vezes que a Liquid vai jogar contra uns times do NA, eles passam o trator, velho. Eles passam o trator. Eu acho que eles caíram num grupo, na minha opinião, tá ligado? Um grupo que, para eles, se eles tivessem caído no outro grupo, cheio de brasileiro, que é aquele rolê, correria, não sei o que e tal, eu acho que eles podiam até se complicar um pouco, velho. Não, eu, eu é, eu, pro Liquid, acho que tá, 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 tá melhor. E você tá ligado, né? Mano, o PEN, Tá tendo vários campeonatos no NA e campeonato pra todo lado. E o Pen ganhou do Extrasalt, outra é melhor de três então, de novo. o sonho do Pen no Major é, é real. É realidade. A gente tá falando pouco, porque o outro grupo tá cheio de BR, mas o Pen no Major é real. É cara. realidade, velho. É realidade. Cara, ó. É... é que eu não sei, eu vou dar uma olhada aqui, mas eu acho que a Liquid nem joga com esses times, assim, tipo. Uma Extremo. Ó, achei aqui um jogo. Um jogo, ó. Liquid e extremo. Foi 2x1 um pra Liquid. É. Liquid Bad News Bears. 2x1 um pra Liquid. Ô! Oh. Aí. Oh, aí. É... Mais? Liquid Pain. Liquid Triumph, 2x0. Liquid Pain, a Pen já ganhou de 2x1 um da Liquid. É. Ela não joga muito com esses times, velho. É. Eu, sinceramente, quero não, esse mas Liquid aí é 2020. Velho, um jogo aqui meio. Tá um pouco antigo isso daqui. É muito melhor ver um jogo é. chocado do que ver um jogo confiante. Ué, foi o um jogo com o Fallen Lagado, né? Foi aqueles jogos com o Fallen Lagado. Eu acho que vai. Velho, eu acho que a, que a Liquid vai vir que nem a Astralis veio, velho. Eu acho que vai ser um 5-0 suave, velho. Eu quero esse 5-0 do Liquid. Você vai ter, você vai ter, velho. Você vai ter. Porque eu acho que os caras vão chegar meio comprometidão, velho. Comprometidão, tá ligado? Não que em outros rolês eles não, não, não vão, mas aí eu acho que eles chegam comprometidão. Agora, no grupo B, vai ser um bole-bole, vai ser, velho. Vai ser um pega-pega gostoso, viu, no grupo B, velho. É. o grupo B eu não faço a menor ideia do que que vai rolar velho o que que eu acho que existe o mundo e que a gente como brasileiro tem que torcer é a EG cair ripar né a gente tem que torcer para extremo e para EG e mal não é isso é, o extremo é um time bom de, de mandar. Na verdade. A gente não que... ficar entre os três, né? Não, não porque não, o problema é o seguinte: o extremo, se pá, a parada é o seguinte: se pá, a gente tem que torcer para o extremo. Sabe por quê? por quê? Porque se o extremo não passar, existe o risco de algum time brasileiro acabar jogando a disputa de quinto, ganhar e não ficar na frente do extremo ainda, se for um time que não tem ponto. Então, se pá é o mundo de torcer para o Extremo passar e estourar de ponto lá, lá na frente e deixar uma vaga de quinto para tipo, nós. Passar, passar o Extremo, a Liquid e aí os outros 3 BR, é isso? Extremo, Liquid, Fúria e 2 BR. É, no grupo A, Extremo. Ó, não, não, estou falando no geral, são cinco vagas. São cinco flashes. Mas, tipo, mas só a chave. No grupo seria Liquid, extremo, um PEN. E aí o PEN jogar um quinto. E aí, no outro grupo, 3BR. E aí a gente ficar com Liquid, 2 BR, mais um BR garantido no quinto. É, Esse então. mundo é da hora. Porque. Ó, oh, se vamos imaginar que a. a... Um BR que não tem pontos. A God sente... É, a sente... A pontuação. A pontuação. Não, passo extremo. Espera. Aqui. Ó. A pontuação, o quarto lugar, da dois opa. mil. Opa, opa, tá aqui. resolvendo aqui. Opa, aí eu vi, vem. Placa de vídeo. Opa. A, a sente é, o quarto lugar, da dois mil, correto? O quarto lugar. Eu sei que o quinto lugar dá 1.875, e, e mas é o isso quarto é... dá 2.000. Tá. Então, na verdade, o quinto lugar teria que ser preenchido por alguém que já tenha pontos. Por exemplo, uma 00Nation ou a fúria ou a LIQUID. Ou o PEN. O PEN também tem Ou o Então, por exemplo, se uma sente ficar em quarto para cima... Safe. Safe. Passa a extremo. Uma Liquid ganha. Ou uma Fúria ganha. Uma 00 zero, zero Nation lá no topo. Safe. Existe um mundo que passa Liquid e 4BR? Essa é a minha dúvida. Matematicamente. Liquid e 4BR? Tem, tem. Tem? Tem. Só que isso força o. Pera. Não, Liquid 4BR, não. Não. Por que não? Matemáticos aí do chat. Porque um BR teria que eliminar outro BR no quinto. Não tem. Pera. Dá não, dá, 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 dá sim. Ih. Dá pra ter Liquid pen, Seria Liquid pen. Fúria e 00 Nation. E sei lá, God sent, ou Team One no quinto. Teria que ser pen e Liquid no primeiro e segundo lugar. Caramba, Pain, já Liquid pensou? Aí dá, aí dá pra ter, Liquid mais 4 BR Caramba, já pensou, velho? Todos que tem ponto Passando no, no top 4 E quem não tem ponto Decidindo no quinto Já pensou, mano? Liquid mais 4 BR Sonha comigo, hein? Aí vão ter que respeitar, hein? É, essa é a expectativa, né? Vamos ver a realidade. É, não, não é verdade. Não pode ser. Não, o God sente para tem que passar no 1-2. Tem que na verdade. Ao contrário, quem tem ponto tem que ir no quinto. E o God sente que não tem ponto é, tem que ir no top 2. Isso. É isso. Então é líquido de e sei lá. 0-0 e, God God e, e aí T1, o, o, Pain, o é, é quer dizer, é, esse é Furi, é isso aí. E voltamos, 5x4 aqui, 5 de terra, o mapa tá um pouquinho mais CT, né? Deu um, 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 um pause técnico aí, meio nervoso, mas já voltamos. É daqui dois dias, né? Haja coração, velho. Essa hora já é menos, menos de 48 horas, Gal. Caramba, deixaram por último o N.A., né? Meio evento, né? É, eles sabem que o bicho pega. Olha o Lucão, assim. Ah, ó, uma postura aí, hein? Tá vindo a, a, o tubarão, parece que é o caçador até o momento. 6x4, a, a gente não. não, não tá, tá os segundos aí. 17, 16. Não, segura 15. no 15 aí, ó. O, Pera, o vou segurar 10. No, 10. Segura no 10. 14, 13, 12, 11, 10. 9, 8, 7, é. 6. Chovendo muito aí? Um pouquinho. É, chovendo parando, e parando. Aqui chovendo muito, velho. É bom, o arzinho fica mais gostoso. Nossa, oh. nossa, seis Sharks, quatro Bravos. Cara, eu, eu, eu acredito aqui que posso estar tá zicando, mas eu acredito que a Sharks existe. Um mundo que a Sharks veio hoje para buscar um 3-0 aqui, viu. É aquela parada. O, eu, mais o uma vez, que chegando é agora, real, mas eu queria o Sharks. Eu queria o Sharks para eu falar que o nosso campeão tá no Major. Exatamente. Eu quero, hoje eu tô torcendo aqui para Sharks. É, bota no 7. Você tá tendo problema com a transmissão, tá um pouquinho os, os frames e tal. Bota 720p. Não coloca 60 fps que vai dar uma melhorada aí, velho. Vai dar uma melhorada aí para você. Seis Sharks, quatro. E o contratinho? E o contratinho? Me rendi, Gal. Tive que vender a luva e as paradas no Buy Order, velho. Tomei um puta preju, velho. Tô no Nossa. preju do preju do preju. Mas então mas... vai sair. Ah, então. Agora eu fiz Buy Order pra comprar. não hum... oh, que treta, hein, mano? É. Ô, oh, mas tá... tem muita gente usando a M4 que você quer, viu? Ela é linda, Gal. Você já se rendeu a ela? Cara, eu tô pensando, velho. Eu tô pensando. Tô pensando, mas eu ainda tô curtindo o momento. Não é sempre que o pai gay te dá um presente, né? Eita, 6x5 da tá aí. Se você, se você for pedir outro presente, ele é capaz de te dar um tapa na cara. É. Então é melhor você ficar você, se contentar com o que você ganhou, brincar com o que você ganhou, ficar um pouco suave, né? Mas, mas agradecido. Fazer... Agradecido, porque se você chegar lá e falar, ah, eu quero outro, eu quero outro, pai, me dá mais, me dá mais. Mas eu vou te falar, se você for fazer o da, da Welcome to the Jungle, mesmo se não bater, eu acho que você tá no profit só da, da Hydra. Não, eu tô, mas aí, né? Aí é que tá a questão, né? Você vai ainda até, tá até, até o momento que você não tá mais, né? É, tipo que nem eu tô agora. É, então. Entendeu? Mas, Caramba, vai. O que, que eu tava pensando na minha vida de abrir caixa? Eu nunca abri um item da hora na minha vida inteira. O que, que eu pensei que agora ia mudar, né, velho? É, aí você parte daquela energia gostosa, da alegria pro, né? Pro nada mudou. Seis Sharks, cinco Bravos. Turtle. Pô, oh, a Bravos tá comprometida a ganhar o título também, né? Tá. Tá, velho. Os caras, velho, não vieram pra aliviar também, velho. Não, seu, se seu, seu jogasse no Bravos, eu estaria, pá, querendo se pá mais que o Sharks. Provar um ponto, gal. É. Nossa! Não, todo é, é, é insano a competitividade. E, e, pô, é bonito, né? É, hoje, hoje o Daniel deu um pulo aqui em casa, né? E aí tá. Porque. Serve? Você viu o clipe do tiro dele ontem? Vê. Daniel, Seis... ele, ele, ele mandou as coisas aqui também, God Daniel. Véio. God Daniel, inclusive me trouxe a camiseta do Vozão, né, o uniforme, o manto do Vozão, ó que beleza, ó, trouxe o manto do Vozão, é, me trouxe umas guloseimas e... e, e ele... Cocadinha? Ah, cocadinha, um doce de leite, né, que beleza. e, e aí... É, ele tava, tava conversando pro projeto, né, do, do time de CS, pá, e eu tava falando da beleza que agora é você, velho, ter uma vaga na América do Sul, tá ligado? Pro Major. Isso muda muita coisa, velho. E, e a Bravos, ela, ela tá aí, ó, mostrando que, pô, um time brasileiro... A Bravos treinou lá fora? Não. Não é? Um time, ó, um time brasileiro que não treinou lá fora... Jogando de igual para igual com, com os times que, né? Que teoricamente estavam na busca da vaga, velho. Né? Não, e já, já ganhou uma, né? Já ganhou, ganhou um RMR, tá aqui, né? A Bravos treinou lá fora? Ah, o Danoco sim, mas a Bravos não, cara. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, velho. Ah. Porra cara falar que a Bravos treinou lá fora porque o Danoco jogou lá fora, você tá de brincadeira, cara. A Bravos treinou lá fora quando? Treina lá. Não. não treinou, velho. Júlio? Não treinou, velho. Mas é aquilo, velho. Tipo assim... É muito louco você fazer alguma pergunta sobre alguma é, coisa e sempre vai ter alguém te dando a contra-informação, é, né? É, vai, vai. Tem o cara que é da contra a informação. Sete a seis. O, o que eu tenho a certeza absoluta é é perigoso você, com um time que, que você faz um investimento. Ficou claro isso. Você buscar essa vaga no SA é um perigo, tá ligado? É. Essa vaga do SA, ela é traiçoeira. Até porque parece que não sobrou carteiro nem no SA, Gal. É, então. Essa vaga, a, a, primeira, a primeira coisa, essa vaga do SA ela é traiçoeira. E a segunda coisa: Vai ter muita gente sonhando com essa vaga do SA. E isso é legal, velho. Porque a partir de agora. Pô, é, é, é a história que o Zevai estava contando ontem pra gente no TS, velho. Pô, até ontem eu estava assistindo Bolts jogando lá o Major. E hoje sou eu, não é? Bonito. Não é bonito? É. Não é? Tipo, pô, cara, isso aí dá uma fomentada absurda, velho. Porque o cara é, é muito distante, velho. É muito distante o cara fala assim, pô, eu tenho que jogar. Eu tenho que treinar, eu tenho que ser bom, eu tenho que conseguir uma vaga num time com, com dinheiro pra me mandar lá pra fora, eu tenho que ser um time que treina lá fora, eu tenho que. Não é? É, é tipo. E de repente, velho, você tem a vaga aqui no Brasil, na América do Sul. O Gabe me odeia, Gal. Nem isso tinha naquela época, velho. É, nem, na, nem época nenhuma. Ele odeia a teorica, ele odeia o Fallen, então, né? Ele odeia todo mundo, cara. 8x6. Né? 8x6. Tá aí, velho. O time da Bravos tentando. É complicado, velho. Cara, esse jogo todo se baseia em esquinha. Vou te falar uma coisa. Se bater uma silenciadinha top... Nem de AWP eu jogo mais, Gal. Tá é? delícia essa tá lente. Tá delícia. Deixa, deixa a um tiro e, só, e, só. e deu pra ver no jogo da GodSent, o Taco chegando de CT numa K e meio que perguntando: alguém quer AK? Porque se não quiser, ele nem ia pegar. Tá ligado? O não, ta... tá não, não tá valendo. Não tá valendo. O CT tá perguntando se alguém quer AK às vezes, porque ele não vai pegar. Tava vendo o jogo da GodSent agora. E eu, e, mano, dependendo do CT, ele nem tá querendo SK, velho. tá por quê? Porque para você alinhar dois de AK no mesmo spray, você tem que estar tá muito encaixado. A é. M4 tá dando para matar dois sem tá encaixado, velho. A, tipo, arrastando pro outro, tá ligado? É. Que isso, nossa, olha é o Zayn olha, o né? Nove Bravos, seis Sharks, velho. Sai o Velho, hoje desde o. E o DJ? E o DJ? Hoje ele tá como, né? Hoje o DJ veio, presente, DJ. Quem chegou agora aí, ó, há um tempinho, sejam todos muito bem-vindos. Cara, tô com instabilidade dizer, na net aí, peço desculpa, né? Desce pros senhores aí, ó. Quem puder deixar a transmissão ou no automático ou no 720p. Mano, cê, não cê, deixa 60fps, velho. Da, da não não deixa, senão você se vai que travar. Que, de, de direto tá uma cançãozinha de Niná, velho. Tá, velho. Rola aí, as cançãozinhas é boa, velho. Ah, mais um, Gal. Media Olha. sem Forest, velho. Nossa, velho. Sem forest, velho. Olha. Oh, Cadê meu Forest, velho? Você viu velho, a cara? Cadê, legal? O... Eu vi, eu vi. Velho, mas esse rolê da Dignitas, ele já tá duro há um tempo, né, velho? Esse rolê da Dignitas, velho. Já é que no Tier 2 não tá ruim, não, velho. É, então. Hoje, eu fiquei... eu fiquei Triste com o rolê da FaZe... Da porque a FaZe existia muito, a Phase, ela chegou grandona no, no, no quinto dia. Ela precisava ganhar da Fiend, que não era, não era um bicho papão. E ela tomou um cola da Fiend hoje, velho, que, tipo, não sei o que que, que rolou, tá ligado? Eu assisti o jogo, transmiti o jogo. Era ganhar a MD1 da Fiend, a MD1 foi duríssima com a FaZe, cara. Posso te falar, uma das maiores. Farsas que tá acontecendo? Pode? O nome dele é Twist, velho. Mano, o Twist ele... ele entrou no phase pra salvar o Bond, velho. Pra ser o, tá ligado? O novo Nico. Mano, o Twist tá matando sete bonecos, pô. Não é, é... nem nada com o Twist, não, mas tipo assim, precisa demais, precisa demais, tá ligado? É... O Kerrigan tá. O Kerrigan tá jogando jogando. tá tá eu... jogando, o Kerrigan tá, tá jogando. O, Kerrigan tá o que jogando? tá acontecendo com o Twist, velho? cara Era porque, muito bom porque mano. ó você chegar ali num grupo pô é Nip Face Double Pony, SCAD, Fanatic em crise Fiend aí você vai jogar uma MD1 com a Fiend ganhou classifica é tudo que você quer né é tudo que você quer né cara e aí você toma um cola dos caras, velho tipo porra. mas né? eu ainda tô torcendo pro Face viu média sem Face não, é... não quero velho. Né? mano Aí que tá, você é um cara bom dessa, desses, desses fatos históricos, né, Gal? Mano, se eu não me engano, o Olof Meister, ele jogou todos os majors e é o único jogador a ter ido para os playoffs de todos os majors. Algum historiador confirma isso aí? Eu não sei. Mano, se eu aí... não me engano, é isso. Todos os majors e todos os playoffs. Caramba, tem sim. Estão falando aqui, exato, não sei qual é a procedência, né, mas muita gente confirmando aí. Era isso até o último, mas ele ainda tá em todos os majors, né? Ele ainda tá em todos os majors, tem poucos jogadores desse rolê de todos os majors, se não me engano, De é desse rolê, do é desse rolê. o JWf fluxa f e voltou XY, Cara, todos ó, é voltamos eu eu recebi uma mensagem aqui que é a mensagem que ela pode interessar aqui a, a, aos presentes que é assim né é chances de brasileiros se classificarem para o Major no NA entre parentes, né? Entre pa, engenheiro do chat. Acabei de fazer as contas e considerando as probabilidades de time brasileiro se classificar pro Major, cinco vagas total. Um time brasileiro. Sem contar Liquid, tá? Time 100% brasileiro. Um time pelo NA é 100%. Isso é bom, né? Eu não sabia. 100%? 100%, Michel. 100%, 10 a 6 aqui. Se é a estatística, eu tô confiando. Cara, engenheiro do chat. Então, ah. ele deu que a gente tem mais 100%, 100% de ter mais um time brasileiro classificado no Major. 100%. Dois times brasileiros. Ele tá botando que Liquid é Brasil? Não, não. Liquid ah. não é Brasil. Dois Bom. times brasileiros, 90%. Oh. É bastante, né? Porra, 90%? Imagina se todos os contratos fossem 90%, né? Três ah. times brasileiros, 40%. Pô, é um 50 moral, né, cara? Só que aí, 3, um três, três, mano. 3 três é, três. é 50 moral, 40 é 50, né? Não, e outra, 3 times, na verdade, é 5. Ó, oh, 90 é, três é 100. Liquid e. e né? Sharks. Pra mim, pra mim, 90 é 100, não é? 100 é 100, 90 é 100. Nós já tá, tá. com 2 BR no Major, mais a Liquid, mais a Sharks. Aqui a gente já parte da, do princípio. E 40% é 50%. E 40% é 50. Tá. Só que pra ter 4, aí é 4%, velho. Aí já é rico. Esse 4%, ele já provou Eita. que. Se ele se deu o trabalho de botar 4% é porque é engenheiro mesmo, né? É. aí. ô, Gal, eu saí do tempo e espaço com você aqui. Tá. Cara. E. Eu tô no 1 um e. 12, 11. 11, 10 no freeze, né? 9, 9 8, 8 é, 7. E 5 times BR é 0%. Matematicamente impossível. É sim, até <laughs> porque tem 4 lá no, lá no grupo B, né? É. Alguém vai ter que ficar. É. Então, velho. Tá aí, velho. Mano, esse mundo do 3, do, do, do que vira 5, que é 3. Mais Sharks, mais Liquid. É, é. É lindo esse é mundo. É mundo. Esse 3 do 40 que é 50, é 3 mais 4 mais líquido. Seria líquido mais 4 BR. Bonito, hein? Ótimo. Ótimo, esse ótimo é né? Ótimo. Esse, esse mundo, mundo é pô, é bonito demais, cara. É esse mundo que eu quero viver. É esse mundo que eu quero viver. Sim. Não, 4%. O cara... <laughs> Olha como o cara é estúpido. 4% é 40% moral. Olha aqui. Não, cara. 4%, não é, cara. 4 é no máximo 10%, moral. Cara, no máximo, máximo 10. É, cara. Estourando o é, máximo. Não, é, não é, Pô, cara, 4 é 0, praticamente, velho. Né? 4%, é, 4 tá, tá mais pro zero. É, 4% é zero, cara. É zero. Cara, 4% é zero, velho. Então, existe um mundo de 4 times brasileiros mais a Liquid, velho. cento nisso. Eu, eu gostei muito uhum. desse 2, time 90% que ele mandou aí. É. Adorei esse 90%. Porque aí é, é 3BR mais a Liquid ainda. É. Gostei muito desse 90%. Pô, porque já teve essa época de 3BR. A gente foi com 3BR, não foi? É, é, INTZ, é, Fúria e MBR. MBR. Já foi, a gente já foi com esses 3BR. a Liquid nem era Brasil. É então a era online vai ser boa pra gente a gente em de 3 pode ter 5 pode, não, 4 mais 1 um, né é, 4 mais 1 um, 5, porque né? é o, cinco. o time mais Brasi é brasileiro, o time mais brasileiro de todos é Fallen mais 4 né então, segundo a, a pesquisa 12 bravos, 6 shards ó, oh, que isso Zevi ele dá uns um tiros bonitos né Essencial tá aí. Real Sim, velho. O oh, Real Sim ele tá jogando muito, né? Todo o time do Sharks, o 5 só. Um, então. Que que é isso, velho? 4K do Real Sim. Um 1 do Zef Olha. É que esse mundo do 4%, se eu não me engano, é um mundo tem extremo e um mundo sem EG eu acho que esse mundo do 4% é um mundo sem extremo e sem Zika né velho não sei se esse mundo existe eu tô começando a olhar as coisas de outro, outro ângulo tá ligado é. na verdade você não é a zica você é a sorte do Astralis, É. é é 100% de aproveitamento em médio com o Gaules em campo, com Astralis. Você é a sorte, só não é a nossa. É. E o Astralis tá grandão, né, velho? Realzinho. Ah, o Sharks tá voltando. 12x7, velho? 12x7, 12 de terra e não é muita coisa, não. Turtle. O Turtle ele tá com aquele. É, é, é um logotipo do, do martelo. Como é que chama esse martelo? Você sabe. É o. Do símbolo do comunismo, né? É? É o. Caramba, como é que é o nome? Ah, o chat tá falando aí já, velho. É. Mas não tem um nome nisso? Foi esse martelo. Foi esse, Foi martelo. esse martelo? Isso. Eu achei que tinha um nome isso. Ah, os um, dois. 12 a 8. Agora o pessoal tá conseguindo colocar símbolo no, no nick, né? Eu vi um dia o cara jogando, parecia que era aquele triângulo do Pink Floyd com umas com, com bolas também, uns prisma. oh uhum. arte, né? É. Já já o 009 tá nesse clima aí, pô. É. Organização de arte e moda. Ô Gal, você lembra da Vertigo no CS 1.6 que tinha uma, uma, uma escada? Você nasceu lembro, lá na escada? Lembro, lembro. Você tinha que pegar pezinho pra subir. Nossa, é De TR você pegava o pezinho, de CT você abria a, a, a portinha. Nossa, era toda hora. Podia ter isso nessa Vertigo aí, né? Já cagaram o mapa todo mesmo, pô. <laughs> Virou essa merda aí já? Cara, o problema é que não adianta reclamar porque a galera pica, Michel. Vertigo, pode reclamar o que for, os times gostam, todo mundo joga, cara. Todo mundo joga. A realidade. O melhor é... time do mundo não joga, né? É, cara, mas. nave é... não joga vertigo. É... Mas pode ver, velho. Ó o Batato. O Batata é louco para jogar vertigo. Louco, o pessoal gosta. Véio, Eu tô né? querendo te converter pra Anciente, porque você é amigo do Simple, né? Anciente tá rolando. Anciente tá Simple rolando. Você prefere jogar Anciente do que a Vertigo. É Anciente tá rolando no competitivo, viu? O Pessoal, tá tá rolando. O uma, uma Anciente tá rolando legal, uma Anciente, velho. Né? o seu amigo gosta. Anciente é um mapa que tá rolando. Doze é bravos, você, nove é, sharks. Gostoso. Você sabe o que vai rolar com o CS, né? O quê? Se essa silenciada de fato. Se confirmar que tá roubada, você sabe qual é que é a Vai próxima, ficar um né? ano, vai ficar um ano aí, no mínimo. Vai ficar um, um ano, ano dois. e vai voltar a para pra contrabalancear silenciado. É, e vai ficar. Tô com saudade do meta Zig Zag, viu, Gal? Tinha uma jogada da hora de Zig Zag, lembram? Um Tem. que, que pegava 3 HS. Mas, mas você vê que o... o... Olha, o sonho de muita gente no chat, inclusive. É porque época que uma rapaziada do chat matava, velho. Ah, seguiçal e algo. Na época, eu era um deus. Nossa, ele não viu, velho. Ele não viu. 3x2. O J e o Cywod e o, e o vai acabar esse smoke. Sem tempo. O Cywod tá no, de lurkerzinho. Dá tempo? Precoce, hein? É... Precoce, eu acho. Opa! Opa! Hum, Nossa! NT, velho. Tem muito dinheiro na mão do, do time da Sharks. vontade de fazer um redondinho, Gal. Porque eu tô me lembrando, são três redondos, hum... Gal. É três fases, lembra? É, é o Challengers, é o Legends e é o Campeão. Cara... Em breve, viu? Em breve. Ué, papo de esse pátio é semana que vem, quase, né? É? Daqui 10 é. dias, mano. Fiz as contas aqui, o engenheiro do chat tá na noia. Existe a probabilidade de nenhum time BR se classificar no RMRNA, incluindo a Liquid. É, aí é rinha de, de estudante é, do Rita, né, mano? É, aí, cara. Eu prefiro acreditar no 90%. Eu prefiro acreditar no 100%, cara. Mostra o certificado aí. É. Né? Nossa, o Turtle voltou. Ele foi, aí ele pensou, tô de Mac-10. Eu vou precisar encurtar. É. Aí quando ele encurtou... A Alzinho tava com dois, velho. É. E tá lá, A 12 a 11. Tô achando que esse mapinha aqui foi, viu? Tô achando é. que esse mapinha aqui, velho... Foi-se. E martelo. É. Ah, eu não vejo a hora de começar a fazer essas contas na terceira rodada, Gal. Tá hum, ligado? Terceiro dia. No, Nossa. Não, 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 é, na, na terceiro dia, conta... é. Não, é um é, dia, É um dia. Ah, é não, mais. É, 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 é dois menos. Dois dois um. É 2-2-1. Um, é 2-2-1. Um. No segundo dia, tá hum. fazendo conta. Doidinho, tipo, ui, o 00 Nation tem que ganhar do ui, sabe? Quando você fica toda. Sabe? Eu tô, eu tô doidinho pra ficar assim. Toda. Toda louquinha. Cara, e, e vamos lá. Se o Movistar Riders pode ir pro Major pela Europa, qualquer um pode ir pelo Major pelo NA, cara. Sem maldade nenhuma, velho. Aí é assustador, viu? Não é? Cara, se. É, não, não é? Se o Movistar Riders. Quem diria, velho? Quem diria, velho, que o Move Star Riders, quem olhou e falou, porra, existe um mundo que o Move Star Riders belisca uma vaguinha, tá ligado? Esse mesmo matemático ia botar 4%, eu acho. Mano, eu acho que é até menos, velho. Eu acho que é até menos, velho. Não podia ser 4% a, a probabilidade do Move Star Riders, velho. Não podia, velho. É, Não tá deixando de Porque jogar, não. vieram sem ponto, né? Eu acho que o Movistar ganhou. Sem ponto, sem ponto, ponto. ponto, sem ponto. Mas muita fé, né? E que. E, e, e pô. Os caras vieram, cara. E sabe o que foi muito louco? Oi. Pera aí. É que quando eles foram pro, pro triangular, você falou, pô, beleza, já fizeram a deles, né? Porque agora os bichos vão bater num triangular com um pô, herói que Simers, velho. 4x0, tipo... 4x1. Né? Eu, tipo, você... Não, é, Alice já falou, os caras já fizeram o máximo. Caiu a casa, já, já fizeram mais do que dava para chegar, dali não passa. Brasileirinho aqui deixando o um aviso, F total, viu, Gal? Vai, vai, vai doer eu te falar essa, tá? O quê? Abre aspas aqui, pro assessor. Sou desempregado e desocupado e venho dizer que os dois estão errados. Nossa! A, a filosofia do Apoca. Enquanto houver 1% de chance, terei 99% de fé. F a pouca. Como eu queria ver ele ir lá no Major, hein? É, né, velho? Porra, F, Porra. mano. A filosofia tá certa, viu, mano? Isso. Porra. Mas tá aí, bom que ele pode comentar, legal. É. Cara, e, e foi muito louco, né? eita, ô corpinho. o Corpinho, MIBR, ele foi, ele foi, eu acho que nenhum time entrou e saiu desse Major mais do que o MIBR né? No mundo, no mundo. Eu não sei quantas vezes o MIBR entrou, esteve dentro e esteve fora do Major. e tá dentro, e tá fora, e tá dentro, e tá fora. E ganha ponto e perde ponto. E tá e tem ponto e zera ponto. E depois tá dentro de novo, e tá fora. E muda de região, e tá dentro de novo, e tá fora. E, mano. É. Não é? Mano, é um entre saio velho. É fortíssimo, velho. Fortíssimo, velho. Não é? Foi, foi o maior drama, velho. O maior drama. Drama de todos, velho. Nenhum nenhuma, nenhum time tentou mais esse Major que o MBR, não foi? E tá certo de ter tentado tanto, velho. Cara, mudaram de região, não foi? Mudou, tipo, mudou de região, mudou de line, mudou de diretoria. Ainda dá pra pegar um outro time, tá ligado? A Movistar Riders, <laughs> manja. Porra, será que não tá vendo? A Espanha aí, né? A Espanha velho? é Brasil, porra. Não é? Pior que ali, velho. Movistar Riders é. é. Ali é preparo, viu, Gal? Nossa. Você tá ligado o que, que é esse rolê de Movistar Riders? É, né? tipo uma televisão. Telefone... Não é, Movistar... É. É de moto velocidade. Não. O, time, o é, é o mesmo rolê. Riders, o cara, o piloto de moto é? Ele é um rider. Mas o. O Movistar é tipo uma telefonia deles lá, não é? é tipo... Sim, então. O time de moto velocidade oficialmente se chama Movistar Riders Só que aí eles sempre fecham com uma, uma construtora de motos, né? Então fica Movistar Yamaha, Movistar não sei o quê. Mas é o mesmo bonde, tá ligado? Tanto que o time é azulzinho e tal. Que é? Da... é? que nem o da MotoGP. É velocidade. Não sabia não. Caramba! Louco, a, véio, é, tipo Ferrari. É... A, a Sharks colou na Bravos pra Bravos abrir tudo. E ficar sem dinheiro. A Sharks quebrou. Nossa! Todo drama, senhores. Todo drama. E, e tá na bota. Vai, Lucão, se meu amigo. Meu amigo, não tem dinheiro. Não tem dinheiro. Não tem dinheiro. Vai, o 15 quinto ponto tá na mão da Bravos, velho. A, a Sharks foi, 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 empatou no 12 a 12 tomou dois rounds seguidos e tá de eco. E, e naquele lance dos dois AW de CT. Não sei se eles tinham, eles estavam puxando dois AW de CT? Eu acho que em algum momento eles pegaram a outra do Wood. E deu bigode. É, meu amigo. Tá aí então, Gal. Aproveitando essa era maravilhosa que você criou, a da moralidade. É isso. Eu adoro isso. Tá aí, velho. Provavelmente teremos o primeiro time com sticker moral, o Bravos, velho. Eu queria botar, velho, é, no nosso Pickems. Né? Tá, e o sticker moral do Bravos vem aí, mano. Olha. E também, a gente pode ver também o mundo do Sharks, o time viciado em serviço, né, é. velho? Cara, porque, ó. Caiu a casa, velho. Se a Bravos ganhar esse primeiro mapa. Fudeu, velho. É, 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 Eles têm que ganhar. Achar que você vai ter que ganhar três mapas na sequência. E é o reverse eu, sweeps, né? É, e eu não sei se esse mundo aí existe, uhum. velho. Pode existir, velho. Meu então, amigo. Eu vou te falar que o Bravos tem fundamento, tá? Não, é melhor de 5. É melhor de 5. Já tá 1x0 pro time da Bravos. Começou 1x0 pro time da Bravos pela vantagem de ter vindo pela Lauer. Pela winner, né? A Bravos e a Sharks ter vindo pela Lauer. Tá 1x0 já. Pode ver lá no placar. Se a Bravos ganhar aqui, que é a escolha da Sharks, já fica 2x0 pra Bravos, velho. Mas calma que tem jogo. Calma que tem jogo. Agora tem uma parada rolando, né? Quer ver um lado bom? Eu quero. Mano, se eu tô nesse rolê do Sharks aí, eu tô pegando um voo pra Europa amanhã, né? É. Tem algo mais? Não, mais importante que o Major agora não. Dá pra ir, Poxa, né? Dá, dá pra, pra ir. Dá ir ficar mais de não mês lá, velho. E, e, e achar que ela tem um centro de treinamento na Europa, assim, eu não. Eu não, não, não Ele fica em Portugal. Fica... Ah, não, não, o Zé falou que era Sérvia, né? Ontem. Sérvia, Sérvia. Ah, porque Sérvia na... é Brasil, né? Todo os Sérvia, Sérvia, Sérvia é Brasil, velho. Dá pra que comece o treinamento, velho. 15 a 13 ainda são dois map points para Bravos. Para também ficar ruim o último round para o Bravos aqui, hein? Agora. Fica, fica. É o tudo ou nada. Aqui. Eu sei que na história dos Sharks eles também já ficaram em Portugal, porque originalmente esse era o rolê, né? Com o NAC é. lá e tal. Nossa, Sef. Caiu o Zev. JNT, ah, a C4 é dele. Ele smokou adiantado, foi ligeiro. Nossa, Nossa. velho. Ele tinha ângulo pra dar esse tiro, velho. Ele spamou e pegou, velho. E o Léo Moster tá bem, hein? Olha como ele tá safado. <laughs> ah, ficou a safadeza, hein? Porque, mano, o cara desconfiou que ele tava ali, velho. 15 a 14. Aparentemente você zicou a safadeza dele, velho. Tá certo no cão, atento. Olha, atento. atento. Caramba! Mais um último map point no tempo regulamentar, velho. Agora eu acho que vazou um bracinho de leve, viu? Pode o... ter vazado. Eu acho que vazou. Pode ter vazado. Vai mostrar? Não, não mostrou. Tá aí, o último round tem, tem galhar. Bravos, 15. Sharks, 14. Nossa. Como não dual AW, Como não é, ele abaixou. Tem é dual AW de novo, né? Aquela situação de dual AW. Caiu o Turtle. Charles confirmou, você tem Portugal no Twitter. Tá aí. Aí, aí. Jogadores vão pra Portugal nos próximos dias. Tá aí então, mano. Tá aí. Então. Pô, dá pra ficar um bom tempo antes do dá. Major ali, pô, né, é, velho? Amassar pô. uma uva legal, 20 velho. 20 dias, cara. Se imaginar aí que eles vão daqui 3 dias, 4 dias, é quase 20 dias de treino, velho. Ah, 20 dias de treino dá pra você mudar completamente um time, velho. É. E dá também para todo mundo brigar e ficar puto, vai né? chegar em crise. Dá, dá pra acabar com o time também. Que isso? É, prorrogação, senhoras e senhores. Prorrogação. Sharks mostrando calma. Ó, ninguém abrindo. Prorrogação. Opa, opa! Olha, tá aí, velho. Nervos de aço, seguraram! parece se eu tô na pele do Sharks aí, Gal, sabe o que, que eu faço? O quê? Pega uma Pineapple Cup aí, pega uma malta lá, ah, dá pega pra ir vai um, jogar o verdadeiro Major antes do Major, pra chegar no campeonato mais fácil, tranquilo, pô. Já amassado pela comunidade brasileira. Aham, joga, joga uma cash campzinho. já pra, pra ser destruído por, né? Sim, jogar o verdadeiro Major antes do Major. Sim. Pra depois só esmorfar, pô. Olha. Ele qualifica aberto de 1024 times na Europa, é sim, viu, Gal? Ah, vai Quase ser o campeonato a gente não jogou de 1024 times sem buy. Não tem buy. É 1024, fecha a tabela. Vai ser bom, velho. Vai ser bom, velho. Eu tô confiante, velho. Eu tô confiante. A Sharks é uma queridinha, velho. A Sharks, eu, eu tô confiante aí nesse mundo da Sharks no meio, velho. Eu sonho, viu? Eu sonho. Você sonha de leve? É uma coisa que eu passo sonhar, Gal. Eu sonho até com skin. Então. Daqui a pouco eu vou tomar um Guaranazinho, velho. Hum, hum. hum É bom. Guaraná Antártica, né? É. O um original, gua... né? O original, um Guaranazinho. Nossa, gostoso, viu? Nossa. Eu acho que eu já vou. Porra, eu acho que eu também vou, viu? Você ah, toma um Guaranazinho também? Porra, adoro um Guaranazinho. Nossa, bom demais. Hein? Naná, né? É o Naná. Olha. Ontem, gal, eu tomei o um Guaranazito. Guaranazito? Um guaranazito. Com hum. um, um presuntinho de Parma. Olha que isso, que burguês, e um, hein? E um queijinho, velho. Nossa, que velho burguês, hein, velho? É. Nossa senhora. Tu não gosta nada, não, né? Tu não Olha, gosta nada. eu gosto, eu gosto. Não <laughs> não gosta nada. Né? Olha. Guaranazinha. É, vai dar tempo, deixa eu pegar, peraí. <laughs> Guaranazito de domingo tá necessário. Vou pedir pra minha gata aqui, velho. Um pouco melhor o sono até, velho. Ô, Louquinha, você não tá ligado, né? Vendo, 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 agora compro, compro. Tô muito triste, viu, Gal? Por quê? Porque nos skins, né? Na minha vida é ótima, graças a Deus. Mano, é. Eu quero eu ver quero esse contrato aí, eu cara. Eu também quero, mas ninguém me vende ninguém me compra. Porque é exatamente isso que eu vou falar. Eu boto a, a, a venda. Ninguém compra. Aí eu tenho que vender pra buy order. Aí eu coloco buy order e ninguém me vende, pô. Você é o otário do mercado, né? Exatamente. Eu mamo na direita, eu mamo na esquerda. Eu não aguento mais, pô. Cara, você é o otário, né? É duro, velho. É complicado, velho. É complicado. 15. Bravos, 15 Sharks, velho. A MD 5 ela começou dura. Primeiro mapa... Prorrogação. Já no primeiro mapa, prorrogação. Cara, existe o um mundo da grande festa da Sharks, velho. É pra isso que a gente veio, né? Existe o um mundo da grande festa da Sharks. O, o jogo da Godsend que vocês estão perguntando vai passar na. Na Nazinha, no Naracanã. Vou, vou deixar o link pra vocês na Twitch da Nazinha. E agora Shark está de CT, né? E agora tá de CT, velho. Já tava antes, né? Não, mas tava o ela tá de CT no primeiro tempo, né? Antes ela começou de TR no primeiro tempo, né? Que a prorrogação é como que se... é um recomeço, né? Você começa o jogo de novo. Ou não? Ah, é. Né? Você começa o jogo de novo, só que aí você começa do lado que você gosta. É tipo quando o viciado sai do centro de reabilitação, né, velho? Por quê? Pira nova, né, velho? Zera ah, tudo. Ah, zera tudo. Vamos tá tentar aí. de novo. Olha lá! Olha lá! Eu avisei, Michel. Hoje já é o segundo, já é o segundo eu avisei. E aí fui muito criticado falando, eu falei. Eu falei. Tocando guitarra, né? Não, acabou de rolar no jogo da Fúria contra Pen que que eu falei assim, ó, rapaziada, tá muito tempo jogando com M4 normal. E ela nem percebe que às vezes não né, nesse choquezinho ela bate muito no mouse 2. É. E você vai ver que vai ter muito pro player que vai no meio da trocação puxar esse silenciador aí na, na M4 silenciada. Acontece. Já é o segundo do dia. Teve ontem também? Tem bind para não correr esse risco? Tem bind? Eu quero esse badge, porque de vez em quando eu aperto também. Hoje rolou, hoje rolou com o cara da PEN, velho. Quem que foi da PEN? Eu esqueci. Hoje rolou. Nossa, o dele foi durão, velho. Porque ele ficou vendido. O Hartzão, o Nossa. O Hartzão, ele ficou vendido no lance, velho. Sharks de virada 16... Bravos 15. Segundo round. O primeiro a fazer 19 agora ganha. O primeiro a fazer 19 agora ganha. Esse corredorzinho foi feito pra silenciada, né? Esse foi. É, entrar ali o um spray e sai. Nossa, o punk segurou lá do outro lado. Hum, caiu o se não podia tomar essa aqui o velho aí aí deu mole 2x1 e aí 16 a 16 tudo igual Beleza. Caiu o Realzinho. Caiu. Caiu o Realzinho não, né? Caiu o Léo Monster, caiu o Turt. O Realzinho, velho. Realzinho, 28 kills já no primeiro mapa, velho. Você foi atrás da informação se o, o Bravos continua do, do Celan e do, do Musa? Eu recebi que parece que o Mutsa não tá mais. Tem um moleque aqui que ele é bem bravos. O lance eu não sei. Ó, o Mutsa saiu em abril. Tem até, até, até o timeline. Quem está Porra, financiando o quê, Bravos, né, velho? Quem está financiando bre... o <laughs> Bravos, Espera tá, tá aqui uma manifestação aqui de fora breche. Ah, ah o sync, peraí. Espera aí, peraí, Michel. Eu resolvo aqui, peraí. Peraí. Fala pra. Fala pra Nacinha olhar. Esse mapa aqui eu vou de Suquinha, viu, velho? de goiaba, velho. Depois tomar um Guaraná. É pá, essa aí, Luquinhas. Nossa, o kit de uma, uma goiabinha, Max Goiabinha. Peraí, é que eu tô arrumando aqui, velho. Eu mandei no, no TS, da Danazinho do Liminha, os links. Ah. Só avisar eles lá. Esse foi. Acho que já foi, né? Já deu certo? Ah. Voltei, voltei, voltei. Salve. Salve! Mano, Esse o Léo é... nessa rampa aí é muita qualidade, velho. 17 a 17. O Léo Monstro ele é bom, cara. Esse time... O time da Bravos também encaixou, né, velho? É impressionante como faz sentido também, né? Mano, matemáticos aí, eu sei que, que já foi. Mas se o Bravos ganhar aqui, o Bravos que com mais ponto que o MBR. Boa pergunta, hein? Porque a título de, de ranking final, né? Não. Caramba, esses pontos estão tá sendo distribuídos hum. errado, pô. Isso Caramba, é velho. Esses pontos são esses, velho. É porque é muito pouco time com, velho, deu, deu... o sistema Ali foi duro, velho. O sistema ali foi duríssimo, Michel. Aqui a Sharks fazendo 4 contra 2, a Sharks fazendo 18º ponto e aí vai ter o match point. Nossa, olha o Turtle. Nossa. Meu, eu senti, eu senti quando você falou, saber sabia. Quando você falou, já sabia. É match point Bravos. Meu amigo Eu desse... senti muito quando você falou. Sério mesmo? Aham, uhum, eu senti Meu demais. Meu amigo. Inacreditável. Todo o cheiro do match point do Bravos. Eu vi o Turtle colando ali, eu pensei, vai acontecer. Cara, ah, ele foi que nem um gato, né? Uau! Sim. 18 Bravos, 17 Sharks, velho. Já caiu o Realzinho. Nossa, caiu o Lucão. É 3x5. A ah, Bravos vem pra fechar o primeiro mapa. HE no pé. Serve só o um milagre. Zé, vai, esse JNT. Nossa senhora, velho. Já chamou o reforço aí o J. J25. E acabou. Vim, acabou. Meu amigo, fechar o primeiro mapa, que é o segundo mapa. Ó o DJ. Abaixa enquanto o DJ ainda não aparece. É. Dois Bravos, zero Sharks, velho. Então, aparentemente, no mapa da escolha da Sharks, deu Bravos. A Bravos só precisa de mais um pontinho. Um mapa. A gente vai para Dust 2, pique do Bravos. Exatamente. E faz tempo que eu não vejo Sharks chegar no Dust 2, hein? Caramba, cara. Meu amigo, aqui deu uma bagunçada, hein, velho? Aqui deu uma bagunçada. Porque assim a Sharks vai precisar. Eu, eu, vou, eu vou dar uma olhada aqui, ó. A Bravos e Sharks, vamos lá. Esses times, a Sharks tem 10 vitórias. A Sharks tem 7. Nos últimos confrontos, a Bravos, né? Venceu de 2 a 1. A Sharks venceu 1 de 2 a 0. Aí a Bravos venceu 1 de 2 a 1. A Charles deu um MMD1 e a Bravos ganhou um de 2 a 1 um. Tipo, é, nunca, vou falar isso pra vocês, nunca, ah. ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 jogos, 12 jogos. Eu falei nunca, mas já ziquei eu nunca, viu? teve uma sequência em 12 jogos que a Sharks conseguiu ganhar três seguidos, que foi dois da DreamHack Open e depois um, uma anciente na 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 EMFAL, né, o América, mas ganhou um anciente depois perdeu os outros dois. Mas tem que ganhar três seguidos, velho. Vai ser muito difícil, velho. A Sharks tem que ganhar três mapas seguidos. Já conseguiu ganhar. Vai fazer de novo? É o que descobrir. Mas né? Não foi no mesmo dia, Michel. Hum. Nunca ganhou três mapas seguidos no mesmo dia. Os recordes daí para, um, para serem quebrados, velho. O Astralis nunca perdeu o mesmo com você transmitindo, né? É. É. Mas também nunca jogaram três mapas. Não, já jogaram três mapas, né? É que não dá, não dá para ganhar três mapas. É. Vou, vamos para um rápido intervalinho aqui. Vamos, já vamos, voltamos. Eu acho que tem que ter um guaraná. Um guaraná, já voltamos.